Fala galera, que sou eu, né? Professor Alex Anderson, e hoje eu trago para vocês a correção do PET 2, 2021, oitavo ano em inglês, semana 5, né, gente? Mas antes de começar a correção, né, gente? Se inscreva no canal, encontre com a sua inscrição, o botão não morde, né? Estamos chegando, né, gente? Estamos chegando a 200k. Juntos somos mais fortes, vamos chegar juntos a 200 mil inscritos, né? Deixa o super like no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos e ativa o sininho. Bora lá, oitavo ano, garantir aquele 10 em inglês, semana 5, vem comigo. Semana 5, unidade temática escrita, estratégia de escrita. Tema, dicas de quarentena, olha só, hein? Vamos listar coisas boas para se fazer durante a quarentena? Leia o exemplo do cartaz abaixo, depois crie seu próprio cartaz virtual ou de papel para compartilhar com seus amigos e familiares, né? Então tem que ler o texto aí, né? Dá uma lida no textozinho aí, né? Bora lá, releia o texto com algumas dicas do que podemos fazer na quarentena. Observe as palavras em destaque, ó. Many, any, some, much, né? São usados para informar a quantidade de algo, para coisas contáveis e incontáveis. Isso aí vai ter que escrever seu próprio exemplo, né? Com many ou much, né? Aí eu dei uns exemplos aí para vocês, ó. I have many books, né? I have so much love to give. E deixei outros aí para vocês, já, tá, gente? Então faça aí e deixa aí para mim nos comentários os exemplos que vocês usaram aí, tá bom? Vamos listar coisas boas para se fazer durante a quarentena? Leia o exemplo no cartaz abaixo. Tem que dar uma lida também aí no cartaz abaixo, né? Então, o que você vai fazer? Você vai entrar no site canva.com, escolher um modelo e criar um cartaz digital com dicas em inglês de coisas legais para se fazer na quarentena. Não pause no vídeo aí. Bora dar uma moral pro professor Alex Anderson, né? Eu ajudo sempre vocês aí com o PET e vocês agora vão me ajudar dando uma moral aí. Baixe esse aplicativo aqui e também use esse código aqui do professor, né? Eu e você vamos ganhar dinheiro com isso, gente. É de verdade, tá? Gente, olha como é de verdade, ó. Então, o saldo aqui na minha conta, né? Vou dar um salve aí pro Yeren, Kennedy, Ulisses Júnior e Rian Gabriel, né? Então, também vocês vão ganhar salve aí no canal, hein? Então é isso, gente. Bora voltar para a correção de PET. Criar cartaz no Canva nesse formato aí, ó. Tá vendo? Então, é um exemplo do que fazer na quarentena. Então, né? Uma lista de álbuns aí do que você quer conhecer, né? Então é isso, gente. É mais um de correção de PET 2 de 2021, né? Oitavo ano, semana 5 em inglês, hein? Se gostou ou não gostou, deixa aí nos comentários. Qualquer dúvida também, comente, né? Pode comentar à vontade, que o professor sempre ajuda aí vocês, né? Garantiu aquele 10 aí em inglês, semana 5? Bora garantir também nos outros PETs, né? Tem PET aí de geografia, história, ciências, português, artes, é tanta coisa, né? Mas o professor tá aqui para salvar vocês, né? Então, só acessar a playlist, tem todas as correções aí, hein? Vai lá fazer a sua correção de tudo, hein? E garantir aquele 10. Se inscreva no canal, eu tô de olho em vocês, oitavo ano. Bons estudos!